gente hoje vai continuar com a nossa série. Quem lembra o nome da série que a gente está falando nas quartas? Eu sou, o pessoal está ligado aí. Eu creio que hoje Deus vai falar no teu coração também. Sempre quando sobe uma pessoa aqui, essa pessoa, ela está capacitada pelo Espírito Santo para ministrar o teu coração. Então, assim, não fique distraído agora, vou te dar um tempinho aí para você olhar para o teu celular, ver se ele está no modo aí de vibrar, coloca, se não tiver, coloca, para não atrapalhar, porque Deus vai falar ao teu coração. Eu creio nisso, e a gente não pode permitir que distrações nesse momento tirem a importância e o valor que a palavra tem. Você pode concordar com isso aí? Tem valor, a palavra tem valor. Já está aí para a gente o primeiro slide? Está lá, ó. Eu sou o pão da vida, né? Essa foto bonita desse ator tá, que o Mel Gibson contratou para fazer a Paixão de Cristo. Quem sabe o nome desse ator? É isso mesmo, isso aí mesmo. Jim Caviezel, para mim, foi o melhor personagem que interpretou Jesus. Tem vários filmes de Jesus, né? Aí eu busquei uma foto lá hoje, eu sou o pão da vida. Quando fala de pão, gente... eu estava pensando nisso, quando fala de pão, você lembra o quê? De provisão, é ou não é? O pão não pode faltar na nossa mesa, mas pão também lembra comunhão, não lembra? Do partir do pão, né, com os irmãos, Atos fala muito sobre isso, e o eu sou, ele também é esse pão que caiu do céu, ele é o pão da vida, ele é a ressurreição, ele é tudo aquilo que eu e você que nós precisamos para ter uma vida próspera e abençoada nele. Amém, pastor? Estou em linha com isso aí. Então, aqui eu quero colocar uma... Deixa eu ligar aqui o meu aparelhinho. Aqui eu quero colocar uma pergunta para você. Quem você acha... Não sou eu que estou perguntando. É Jesus, ele perguntou isso para os seus discípulos uma vez. Uns falavam que Jesus era uma coisa, os discípulos foram falar para Jesus, estão falando que você é Elias, que você é o profeta Jeremias, e ele perguntou, quem vocês acham que eu sou? Mas aí eu vou perguntar a vocês, quem você acha que eu sou? Se Jesus estivesse aqui na sua frente perguntando isso para você. A gente às vezes percebe, imagina uma cena dessa, imagina Jesus na tua frente perguntando, quem você acha que eu sou? A gente talvez não teria nenhuma resposta correta para dar para ele, para falar assim, porque ele é tantas coisas, eu acho que falar que ele é tudo que eu e você precisamos, eu acho que estaria mais dentro. Mas eu quero hoje entrar numa linha com você aqui de reflexão e dizer para você o seguinte, o eu sou, ele é a graça e a verdade vivendo entre nós. Ele se fez homem, você lê lá Gálatas capítulo 4, na plenitude dos tempos, ele nascido de mulher, ele veio ao mundo. Deus Pai esperou certinho para enviar Jesus, e ele nasceu de maneira legal, ele nasceu de uma virgem, claro, foi um grande milagre, mas ele veio de maneira legal, nascido de mulher, tinha que ser assim. Jesus começa o seu ministério, e João, o apóstolo João, ele cresce, ele participa da cultura, você tem relatos de Jesus até 12 anos de idade, quando chega depois de 12 anos, dá um apagão assim na Bíblia, não fale, ele só aparece mais lá na frente, já para começar o ministério dele, que durou cerca de 3 anos e meio. E o eu sou é a graça e a verdade vivendo entre nós. O livro de Filipenses capítulo 2 vai falar que ele abriu mão da sua glória, ele abriu mão da divindade, dos atributos de Deus, para poder viver no nosso meio. Ele sentiu o que a gente sente. Ele olhou para as circunstâncias do humano e ele se compadeceu. Você lembra que tem um texto lá pequenininho, acho que é o menor versículo da Bíblia, falando que Jesus chorou? Eu acho que esse é o menor, não sei, eu acho que é. Jesus chorou porque Jesus, ele viveu nas demandas que a gente vive hoje em dia. Eu acho que a maior dificuldade para Jesus era viver fora do cenário do sobrenatural, que Jesus, ele estava acostumado a andar por cima das águas, Jesus estava acostumado a falar com tempestade, a tempestade tinha que se acalmar, Jesus dava ordem aos ventos,
Isso aí que era a praia de Jesus, mas ele, como humano, ele estava experimentando as coisas que a gente experimentava. Então, a graça e a verdade veio habitar em forma humana entre nós. Olha como é que o livro de João, o primeiro livro de João, João capítulo 1, fala assim: a palavra se tornou ser humano, carne e osso, e habitou entre nós. Ele era cheio de quê? Graça. Grava essa palavra hoje, que hoje a gente vai falar muito sobre ela. Ele era cheio de graça e verdade, e vimos sua glória, a glória do Filho único do Pai. De sua plenitude, todos nós recebemos o quê? Graça sobre graça. Aqui: pois a lei foi dada por intermédio de Moisés. Moisés era um servo. Olha a diferença. Eu quero hoje provar para você a diferença do tempo da lei e do tempo da graça, que nós vivemos como uma nova aliança, que todos nós pertencemos hoje. A lei, ela foi dada através de um servo, Moisés, mas a graça e a verdade, ela vieram, eu gosto de versões que falam o seguinte, eu poderia até ter colocado, vieram por meio do seu Filho. Então, o próprio Deus envia, Deus Pai envia o seu Filho pessoalmente para trazer essa verdade para a gente. Então, ninguém jamais, isso João está falando ali, ninguém jamais viu a Deus, mas o Filho único que mantém comunhão íntima com o Pai o revelou. Eu gostava do Jânio. Você lembra do Jânio César, que vinha sempre aqui? Ele agora está morando longe, não consegue atender nossas agendas aqui, mas eu gostava que, quando ele falava desse texto aí, ele falava que o homem tinha uma sombra de quem era Deus. Era como se o homem visse Deus através de uma televisão de tubo. Tem alguém aqui que tem televisão de tubo ainda em casa? Aquela grandona, uma de 29, eu acho que era daqui até aqui, uma televisão de tubo com uma antena e um bombril assim, para a imagem melhorar. Então é mais ou menos isso aqui. O pessoal via Deus na antiga aliança dessa forma, mas Jesus, quando vem a graça e a verdade, ele revela Deus Pai. Por isso que tudo que Jesus fazia era bom, ele falava, eu só faço porque eu vejo o Pai fazer. Ele revelou o Pai, aí o Jânio falava assim, numa TV de alta definição. Próprio Jesus, tudo que ele fazia, ó, você vendo o que eu estou fazendo aqui, você está vendo o Pai em ação. Hoje é que LED, né? Eu acho que é a TV com a definição melhor que a gente tem no mercado. É como se o João estava falando assim, olha só, Jesus revelou o Pai numa alta definição e com uma clareza fora do normal. Ele, sim, é a graça e a verdade habitando no meio de nós. Então, queridos, existe uma diferença em viver na lei e viver na graça. A diferença é grande, a diferença é um abismo, e às vezes é triste a gente ver que muita gente da igreja, do corpo de Cristo, ainda traz muita coisa da lei, querendo aplicar nos dias de hoje, querendo aplicar na nova aliança, na aliança que todos nós pertencemos, que é a graça de Deus. Então a igreja ainda tem dificuldade em discernir o que é viver pela graça. Se a gente fizer uma entrevista com uma porção de gente e perguntar, me dá uma definição de graça, a pessoa vai responder aquela clássica que eu vou colocar aqui para vocês. Eu acho que eu coloquei logo a primeira aqui. Graça é um favor não merecido. Você não responderia assim se te perguntasse? Graça é um favor não merecido. É dar algo de valor a quem não merece, mas precisa. Quantos precisavam dessa graça? Amém. E tem gente que acha até que, pastor, eu faço tudo direito, eu nunca roubei, eu nunca matei, eu sou honesto, sou trabalhador, pago meus impostos, então eu acho que eu merecia essa graça. Eu acho que eu não estou dentro daquele contexto ali, não merecido não. Acho que eu, gente, pasmo, eu já escutei gente falando isso, eu acho que no meu caso eu merecia sim. Mas olha o texto bíblico que está falando para a gente aqui, de Efésios 2, 4 e 5, está escrito assim: mas Deus é tão rico em misericórdia, que nos amou tanto, que embora estivéssemos mortos por causa dos nossos pecados, aqui está falando da morte que veio por causa do pecado original de Adão,
Ele nos deu vida juntamente com Cristo. Você dá glória a Deus por isso aí, irmão? Vida juntamente com Cristo. Isso aqui é para a gente valorizar todos os dias quando a gente abrir os nossos olhos. Ele nos deu vida juntamente com Cristo. E pela graça que vocês... É pela graça que vocês são o quê? Salvos. Isso aqui, gente, já desconstrói totalmente a meritocracia. Não, se eu fizer tudo certo, eu mereço essa graça. Ninguém está nesse lugar de merecer a graça de Deus, que o texto é claro ali. Todos nós estávamos mortos em nosso pecado original, herdado por Adão. Não foi eu que fiz, pastor. Isso é desumano, eu pagar isso aí. Mas Adão, por causa do pecado dele, você já nasceu nessa condição de pecador. Mas o bom da história é que quando você se encontra com Jesus, você tem essa experiência maravilhosa do novo nascimento, você sai dessa categoria de pecador, e agora você é um santo e justificado nele. Aleluia! Então quando alguém falar para você assim, bem, irmão, mas você é um pecador, peraí, esse status não pertence mais a mim. Eu posso errar de vez em quando, mas eu não estou mais nessa categoria de pecador. Agora eu sou santo e justificado nele. Isso não significa que de vez em quando eu não vou cometer um erro. Ele não está falando que eu sou perfeito. Mas não foi pelos meus méritos, mas pelos méritos de Jesus na cruz. Eu me apropriei dessa verdade, a obra da identificação e apropriação. Você consegue pegar isso, irmãos? Isso é libertador. Eu agora sou um filho de Deus, eu agora sou santo, justificado nele, eu ando em novidade de vida, eu tenho favor de Deus na minha vida. Favor de Deus na minha vida. Então não tem que ficar pensando se amanhã eu vou ter isso, se amanhã eu vou ter aquilo, se vai estar bem daqui a um ano, se eu vou ter condições de manter isso. Deus cuida de você. Aleluia, Deus cuida de mim, Deus cuida de você, porque essa graça maravilhosa te alcançou. Então o primeiro ponto é esse aqui: graça é o favor imerecido, era algo que eu não tinha como ter direito pelos meus méritos, mas isso me alcançou, isso é maravilhoso. Mas só que a definição de graça, ela fica muito pobre, se eu parar aí. Para muita gente, eu vivi anos da minha vida, vou abrir aqui para vocês, eu vivi anos da minha vida, se alguém viesse me perguntar, me dá uma definição de graça, eu parava nessa daí, é favor imerecido, mas eu não sabia o que era viver pela graça, eu não sabia que viver pela graça é algo que eu tinha que começar a me adequar, eu tinha que começar a renovar minha mente, eu tinha que começar a abrir mão de coisas que eu achava que era certo, mas viver pela graça é um outro nível. Diga, é outro nível. Mais forte, é um outro nível. Se vocês quiserem falar patamar, pode falar também, tá? Não esquenta a cabeça, não. Mas agora, o que eu vou falar de graça agora, vai apertar um pouquinho. Fala perto do teu irmão aí, ó. Vai apertar um pouquinho agora. Não vai ser fácil de você escutar. Mas isso é viver pela graça. E eu vou falar para você aqui que isso corta primeiro na gente. É difícil escutar coisas que eu vou falar aqui hoje, que é viver pela graça? Sim, é difícil. Mas você tem algo sobrenatural habitando dentro de você hoje, que é o Espírito Santo. E esse Espírito Santo capacita você a vencer e a fazer coisas que no natural, antes de conhecer Jesus, você não conseguiria. E o primeiro ponto, depois saindo daquela pequena introdução do que é graça, graça é tratar as pessoas melhor do que elas merecem. Foi assim que ele viu a gente. Eu vou tratar eles melhor do que eles merecem, eu vou dar para eles todo o direito de ter uma vida abundante, de passar da morte para a vida, de ter a vida eterna em Cristo Jesus. E cada hora que eu ia pensando nisso aqui, eu falava assim, me dá um texto, isso não pode ser uma coisa que eu estou falando, porque eu estou experimentando isso, é verdade para mim, não, eu tenho que ter uma base para dar para eles. E olha a base que eu vou te dar aqui, Mateus 5, 43, 44, próprio Jesus falando isso aqui, ó, vocês ouviram o que foi dito, porque essa é a
lei oral era falada lá no tempo dos judeus, os fariseus, os religiosos da época falavam isso o tempo todo: ame o seu próximo e odeie o seu inimigo. Fácil demais, né? Eu amo meu próximo até ele não pisar na bola comigo. Se ele pisar na bola comigo, eu vou odiar o seu inimigo. Eu, porém, aí Jesus pega agora, gente, não é lei, agora é graça. Eu vou aumentar o sarrafo aqui. Eu, porém, lhes digo: amem os seus inimigos e orem por quem os persegue. Eu já vou adiantar para vocês, se a gente não tiver cheio do Espírito Santo, esse fogo queimando dentro de nós, a gente não consegue obedecer essa ordem aí, não consegue. Eu já escutei pessoas assim, que só em falar do assunto, dentro do gabinete, uma raiz de amargura tão forte, contra outras pessoas, que ela chorava na minha frente, e eu escutava, e o negócio era sério, o negócio era grande, e no final o Espírito Santo é a mesma receita para todo mundo. Quando vai falando, eu já vou buscando o talonário de receita aqui, que é assim, ó, perdoa, plá, carimbado. É o que o Espírito Santo manda falar. O Espírito Santo nunca, ele vai contradizer a verdade da palavra. Ele não vai falar para você vingar, ele não vai falar para você, não, isso aí que essa pessoa fez, isso aí não tem como perdoar. Não, o Espírito Santo vai falar assim, ó, eu quero libertar você. Quando a gente perdoa, a gente se liberta. Essa é a grande verdade. E quando eu estava pensando nisso aqui, graça é tratar as pessoas melhor do que elas merecem. Jesus está dando um ponto aqui, que quando ele falou ali, meu Deus, ele está mandando, é isso mesmo? Você imagina os discípulos, até que andava com ele, ali tinha várias pessoas no Sermão do Monte, mas os discípulos olhando um para o outro, os 12, aqueles que andavam com Jesus, é isso mesmo que ele falou? A gente não escutou errado, não. Amar os nossos inimigos e orar por aqueles que nos perseguem, é isso mesmo? Pedro, né? Eu imagino Pedro. Pode dar uma viajada aqui? Pedro deve ter coçado a barba assim. Ele não está puro, não, hein? É isso mesmo que ele falou. Ele estava cheio do Espírito Santo. Jesus só andava cheio do Espírito Santo. E essa é a proposta que nós temos que andar também. Outra definição do que é viver pela graça. Graça é tratar as pessoas melhor do que nós esperamos ser tratados. Eu tive que ter um tempo para desenvolver isso aí. Porque eu falei assim, poxa, eu espero... Aí eu tive que perguntar e eu mesmo responder. Como que eu quero ser tratado? Eu quero ser tratado com respeito, eu quero ser tratado com cordialidade. Quem gosta de ser tratado assim? Não é bom? Respeito, cordialidade. Você chega num ambiente, você dá o bom dia, a pessoa revolta o bom dia para você. Se for de tarde, boa noite, e assim vai. Eu quero, mas quando se trata de graça, é sempre um nível maior. Aí eu falei, qual o texto que eu vou usar aqui? Esse de Colossenses aqui me inspirou demais. Isso aqui é além do que a gente às vezes pode querer para nós mesmos. Sejam compreensivos uns com os outros e perdoem quem os ofender. Lembre-se de que o Senhor os perdoou. Esse é o único motivo, que eu vou te dar hoje aqui bem forte, que já vale por tudo. Por que que eu tenho que perdoar, pastor? Se alguém me arguir aqui embaixo, por que que eu tenho que perdoar? Lembre-se, Ele já te perdoou. Amém, gente? Esse é o motivo que a gente precisa entender para a gente perdoar as pessoas. E Colossenses fala muito bem isso. De modo que vocês também devem perdoar, porque Ele já perdoou vocês. Acima de tudo, aí isso aqui é a capacitação. Ó. Revistam-se do amor que une todos nós em perfeita harmonia. Isso é bom demais, gente, quando a gente está vivendo em harmonia, quando a gente está na sintonia do Espírito Santo de Deus. Você sabia que para você se conectar com o Espírito Santo de Deus, existe uma sintonia? Essa sintonia pode ser oração, essa sintonia pode ser oração em línguas, essa sintonia pode ser você cantando louvores, falando com as pessoas em salmos, cânticos espirituais. Essa é a sintonia que une uns aos outros aqui em Deus. A gente não tem espaço para a gente ficar com dissensão, com briga, que isso aí é um reflexo de maturidade de uma igreja, como diz em 1 Coríntios capítulo 3. Não tem espaço para essas coisas. Quando a gente pratica esse texto aqui de Colossenses 3,
13 e 14. Se você puder, grifa aí na sua Bíblia, faz uma voltinha assim, se você pode rabiscar a tua Bíblia, envolve esses dois versículos aí de Colossenses 3, e fala assim: isso aqui é alvo, eu vou viver assim, eu vou perseguir esse negócio, eu vou ser compreensivo com as pessoas, eu vou perdoar aqueles que me ofendem, e eu vou, acima de tudo, eu vou me revestir do amor, que o amor vai me capacitar a viver bem com as pessoas. Quantos estão me entendendo essa noite? É assim que funciona. Graça é não desistir daqueles que desistiram de nós. Não sei se você tem uma experiência assim. Às vezes uma pessoa teve um conflito com você, ou uma época uma pessoa exigiu muito de você, você deu atenção até onde você conseguiu, mas de repente aquela pessoa ficou chateada contigo, ela mesmo, né, bloqueou você no WhatsApp, te excluiu do Facebook, e você fala: pô, essa pessoa desistiu de mim, eu estava querendo ajudar. E eu falei assim: meu Deus, é verdade mesmo. E Jesus, ele experimentou isso. Pedro, ele teve perto ali do Getsêmani, ele mais na frente, ele vai, quando Jesus é preso ali, ele mais na frente, ele nega Jesus. Jesus tinha falado que isso ia acontecer, ele nega Jesus, falando que não conhecia Jesus, e quando ele fez aquilo, ele percebeu que ele não tinha mais como nem falar do nome de Jesus, porque ele se reportava logo aquilo que ele fez. Eu botei o texto aqui, que Jesus não desistiu dele, mesmo quando Pedro desistiu dele. É esse aqui de João 21, 17. Muito bom esse texto aqui. Pela terceira vez, Jesus já tinha ressuscitado aqui, aparece para eles lá na praia, faz um sinal e fala que tem peixe e pão lá para eles comerem. E quando ele reconhece que é Deus, que é Jesus, ele fica com vergonha, e Jesus começa a conversar com ele depois de ressuscitado. Pela terceira vez ele perguntou: Simão, filho de João, você me ama? No original aqui grego, você me agapau? Você me ama com amor de sacrifício? E Pedro respondeu: você me ama? Pedro ficou triste porque Jesus fez a pergunta pela terceira vez, porque ele foi respondendo: sim, eu te amo. Mas ali, às vezes a gente perde a versão nossa em português, perde, porque ele pergunta pela primeira vez: Pedro, você me agapau? Eu te filéu. O amor que eu tenho é de amigo, não é tão forte assim, porque ele sabia que o amor agapau era o incondicional. E ele pergunta: Pedro, você me agapau? Pela segunda vez, o senhor sabe que eu te filéu, eu te amo com amor de amigo. E na terceira vez é essa daqui: o Senhor sabe de todas as coisas. O que Pedro estava querendo dizer ali é o seguinte: eu não tenho ainda esse nível de amor que o Senhor está pedindo, mas o Senhor sabe de todas as coisas. E como Deus já sabia de todas as coisas, ele já sabia que Pedro ia desenvolver esse amor incondicional. Tanto que Pedro foi crucificado de cabeça para baixo, morreu pela causa. Pedro foi um homem muito usado por Deus, porque ele abraçou a causa de Jesus. Então, o amor incondicional chegou em Pedro. No momento quando a gente vem para Deus, gente, não pensa que a gente vem com esse amor grandão. Falei isso no programa Novo Dia, Nova Vida, que a gente tem às 10 horas da manhã. A gente não vem com esse amor grandão por Jesus, não. A gente muitas vezes, e isso aqui não é crítica, tá? Vem para Jesus porque estamos quebrados. Pode ser financeiramente, pode ser no relacionamento familiar. Às vezes a gente está precisando de cura nos nossos corpos físicos. Às vezes a gente está com depressão, a gente está com a alma toda abalada. E a gente vem para Jesus, sabe para quê? Para Ele, quero ver se Ele tem esse poder todo aí que os crentes dizem que Ele tem. E a gente vem para receber mesmo. E não tem nada errado, você buscou na fonte certa, você vê em frangalhos. Aí tem muita gente que fala assim, aquele ditado que está lá em Heresias capítulo 3, aquele que não vem pelo amor, vem pelo quê? Isso é Heresias capítulo 6, gente, não tem isso na Bíblia, tá? Se tu achou que isso era bíblico, não é. Por quê? Porque tem muita gente que mesmo pela dor, não vem para Jesus, não vem para Jesus. Por isso que a oração nossa, do povo de Deus, da igreja do Senhor, é igual Paulo fala, ó, peça que as escamas, a revelação, chegue até essa pessoa, porque a pessoa, na humanidade dela, ela não consegue compreender
o que está sendo falado para os espirituais. Só quem é ativado espiritualmente consegue entender coisas loucas que nós falamos aqui, que a Bíblia fala que a palavra, as escrituras, elas são loucuras para o que perece, para o que está lá fora. Mas para nós ela diz que é o quê? Poder de Deus. Olha a EBD funcionando aí. Poder de Deus. Então essa palavra, esse poder de Deus, quando cai num ouvido espiritual ligado, ela, isso aí é Deus falando comigo, você começa a fazer ajustes dentro de você, você começa a perceber que o caminho que você está trilhando é um caminho de furada, e você começa a ter tua vida voltando para a vontade de Deus, passo a passo. Isso não tem que ser rápido, isso não tem que ser da noite para o dia. Igreja do Senhor, estou falando para vocês aqui, quem está me assistindo pela internet, vamos ter paciência com aqueles que se convertem de pouco tempo, porque às vezes a gente está na igreja muitos anos, cometemos muitos erros ainda, mas a gente quer cobrar daquele que aceitou Jesus tem 1 mês, 2 meses, 6 meses, 1 ano, e a gente fala, isso é crente nada, isso estava pisando na bola. Para todo mundo tem um processo diferente. Você crê nisso aí, gente? Todo mundo tem um processo, tem um tempo diferente. E o que, que a gente tem que fazer? Tem que amar, tem que trazer para perto. Isso é graça. Graça é dar o amor ao que não merece ser amado. Você tem pessoas que convivem com você ou da sua família que você fala, pastor, esse não merece ser amado, essa não merece ser amada. Eu tenho uma lista de pessoas, que se eu for colocar assim, elencar, esse merece, esse não merece, vai ter uma lista de pessoas que não merece. Mas viver pela graça é você dar amor a essa pessoa que você acha que ela não merece ser amada. Glória a Deus, ainda bem que está tendo os glória a Deus aqui, pensei que nem glória a Deus fosse ter hoje, porque a gente aperta um pouquinho do que é viver Jesus, do que é viver graça, e as pessoas às vezes ficam, ih, o negócio é mais estreito do que eu pensava, hein, pastor, o negócio é mais sério, hein? É sério, irmãos, é sério, viver com Deus e Jesus, a graça e a verdade na forma de homem, passou por essas coisas todinha, tanto que os exemplos que eu estou dando aqui, é de Jesus, eu coloquei alguma coisa de Paulo aqui, mas só que eu estou dando exemplos de Jesus, nesse item aí, ó, graça é dar amor ao que não merece, eu coloquei esse, olha só isso aqui gente, Lucas 23, 34, sabe quando Jesus está falando isso aqui gente? Ele está pregado numa cruz, sangrando demais, uma coroa de espinho, eles botaram na cabeça de Jesus e puxaram para baixo, que na hora, você vê o filme da Paixão de Cristo, aquilo você não consegue nem olhar para a tela, quando eles puxam a coroa de espinho assim para encaixar, ela cravou na carne dele, e ele pendurado lá no madeiro, morrendo, ele faz, pai, perdoa-lhes, pois não sabe o que fazem, e os soldados tiraram sorte para dividir entre si as suas roupas. Gente, isso aqui é muito sério, ele pagou o preço por mim e por você, ele foi maldito em nosso lugar, substituição, para que eu e você tivesse vida e vida em abundância. Por isso que a nossa vida espiritual, quem nós somos de verdade, não pode ser levado de qualquer jeito, não pode ser, entenda isso aqui com muito carinho, não pode ser só no dia de culto que você é um homem, uma mulher de Deus, não amanhã quando você acordar e for para o trabalho, na rua, dentro da condução, onde quer que você esteja, você tem que refletir a glória do Senhor nesse mundo. Você tem que refletir isso, porque o mundo precisa ver. Então, ali pregado naquela cruz, Jesus não orou só sobre si mesmo. As dores eram insuportáveis, o deboche, a frieza dos soldados revelava toda a insensibilidade humana para com o sofrimento do outro. E certamente a dor do abandono que Jesus estava sentindo por parte do seu discípulo dilacerava o coração dele, mas ele estava ali, e apesar disso tudo, igreja, preste atenção nisso. Esse quadro aqui é tenebroso mesmo, apesar disso tudo, ele encontra forças e disposição para orar, isso aqui que você viu lá, ó, em favor de todos eles e não por si mesmo. O tempo verbal aqui, se você for estudar isso,
em Lucas, escrevendo, o tempo verbal do original grego fala que Jesus não fez apenas uma oração. No filme aparece uma vez só ele falando isso, mas no tempo verbal, Lucas traz a ideia de uma ação contínua. Então, enquanto Jesus estava ali, porque a morte de cruz era a morte que os romanos, eles eram especialistas em matar daquela forma, porque demorava a morrer, era uma morte muito cruel. Você percebe que tinha um toquinho assim, que os dois pés tinham que ficar naquele toquinho, todas as vezes que ele tinha dificuldade de respirar. Essa é a morte de cruz, não foi só para Jesus que foi aplicado, não, para tudo que era malfeitor daquela época, ladrão, experimentava essa morte. Mas Jesus sofreu demais, ele era o que mais padeceu. Todas as vezes que a pessoa levantava ali naquela cruz para pegar um pouquinho de ar, e ela botava toda a força naquele pedacinho de madeira para dar um impulso, que aí ele conseguia com os pulmões puxasse ar, quando ele voltava, o peso do corpo desmembrava dentro do, sem aparecer corte, sem nada, mas era ombro se deslocando. Satanás, entenda isso, Satanás sempre quis que a igreja, que é o corpo de Cristo, fosse dividida, fosse desmembrado. Se ele conseguir fazer que a perna não colabore com os pés, se ele conseguir que o ombro não contribua com a mão, com o antebraço, e isso todas as vezes que Jesus puxava aquele ar e largava, por dentro aquele negócio acontecia, pum, pum, isso acontecia com muita gente. Todos eles que foram para a cruz experimentaram isso. E ele não orou apenas uma vez, por várias vezes ele falava: Pai, perdoa-lhes, Pai, perdoa-lhes, Pai, perdoa-lhes, não sabe o que faz, até que sua garganta e sua boca secaram e as palavras não mais podiam ser pronunciadas. Que amor é esse, gente? Que amor é esse? Jesus orou por aqueles que o abandonaram, ainda que os tenham amado até o fim, orou por aqueles que prenderam e o condenaram, mesmo sabendo que eles eram inocentes, mesmo sabendo que eles não eram inocentes, ele orou por aqueles que o chicotearam, humilharam, pregaram numa cruz. Jesus escolheu orar por todos aqueles e não por si mesmo. Esse é o Deus que a gente serve, esse é o Deus que deixa para a gente essa herança maravilhosa. Então, diante desse cenário que a gente está vivendo, você pode até pensar assim: ah, pastor, mas ele conseguiu fazer isso porque ele era Deus. Mas foi bom que eu já falei para você, Filipenses capítulo 2, ele abriu mão de ser igual a Deus, ele veio, a graça e a verdade veio como forma humana, ele sentiu as coisas que nós sentimos, ele padeceu coisas que nós padecemos também. Ou então ele abriu mão da divindade, veio como homem para nos ensinar que, se estivermos cheios do Espírito Santo, é possível sim ter esse comportamento igual do modelo do Mestre Jesus que nós servimos. É possível. Graça, aí eu botei aqui, ó, graça é abençoar as pessoas independente de quem elas são. Eu gosto disso aqui, eu abençoo porque Deus manda eu abençoar, mas eu não faço acepção de pessoas. Ah, vou abençoar esse porque lá na frente essa pessoa pode me favorecer alguma coisa. Isso aí não é graça. E aqui tem um texto aqui que vai falar para a gente como Deus, o que eu estou falando aqui? Abençoar as pessoas independente do que ela pode trazer para você ou te favorecer, como Deus ungiu Jesus de Nazaré com o Espírito Santo e com poder. Então Jesus foi para toda parte fazendo bem e curando o quê? Todos. Esses todos aqui são os todos que aparecem lá que negaram Jesus. Não sei nem se eu falei certo. São todos esses que negaram Jesus lá, que na hora que pediram assim, ó, quem que a gente libera hoje? Hoje é dia de liberar um prisioneiro na cultura deles. Libera Jesus ou libera Barrabás? O que eles ligaram? Eles pediram lá, libera Barrabás. Jesus andou por toda parte fazendo bem e curando a todos os oprimidos pelo diabo, porque Deus estava com ele. Aqui, e nós somos testemunha de tudo que ele fez em toda a Judéia e em Jerusalém, onde o mataram. Esse mesmo pessoal que Jesus abençoou, que Jesus curou, que Jesus quebrou os seus grilhões, esse pessoal matou a Jesus.
Então, para você ver como é que Jesus, ele nos ensina de algo que ele viveu. Graça é falar bem de quem fala mal de você. Você já soube de alguém que falou mal de você? E falar o nome, ó, falar isso aí de você. Você às vezes nem quer saber o nome, porque senão você vai olhar aquela pessoa atravessado, mas a pessoa que caguetou é fofoqueira, e ela fala, não, mas eu vou falar quem é, e a pessoa fala, aí você, poxa, não precisava falar, aí você, graça não revida, graça é para falar bem de quem fala mal de você, da mesma boca que procede bênção e maldição, meus irmãos, isso aqui é o texto de Tiago, não pode ser assim. Acaso pode sair água doce e água amarga da mesma fonte? É uma pergunta que Tiago está fazendo, pastor da igreja de Jerusalém. Olha que graça é orar pelos que nos perseguem, você viu lá falando no Sermão do Monte. Graça é vencer o mal com golpes de bondade. Sabia que funciona? Eu experimentei isso aí. Pessoa pegando no meu pé, pessoa ruim demais. E eu fui ministrado com isso aí, graça é vencer o mal com golpes de bondade. Eu vou fazer o bem para essa pessoa, independente do que ela está fazendo comigo. Gente, essa pessoa se tornou uma pessoa muito próxima de mim. E um amigo leal hoje que eu posso contar com ele, para qualquer momento da minha vida. E quando a gente veio aqui o texto de Romanos 12, eu botei para você, porque é muito lindo isso aqui, ó. Não pague o mal com o mal. Pense sempre em fazer o que é melhor aos olhos de todos, no que depender de vocês, vivam em paz com todos, amados, nunca se vinguem, nunca se vinguem, preste atenção nisso, deixe que a ira de Deus se encarregue disso, pois assim dizem as Escrituras, a vingança cabe a mim, ou lhe darei o troco, diz o Senhor, pelo contrário, se o seu inimigo estiver com fome, faz o quê? Deixa morrer de fome, não de jeito nenhum, dá-lhe de comer, se tiver sede, dá-lhe de beber, ao fazer isso, amontoará brasas vivas sobre a cabeça dele, isso aqui é maravilhoso, não deixe o mal, não deixe que o mal os vença, mas vença o mal praticando o bem, isso aqui é o segredo do sucesso, gente. Se você quer ser bem sucedido na tua vida, em todas as áreas, pratica Romanos 12, 17 a 21, que você vai experimentar resultados maravilhosos. A gente já está quase acabando, a gente vai cantar uma música aqui com a equipe de louvor, mas eu quero finalizar aqui com você, falando isso aqui, ó, que graça é perdoar, mesmo quando esse perdão não é solicitado. Graça é perdoar, quando esse perdão não é solicitado. Eu conheço um amigo, um irmão, muito próximo, ele falou assim, o perdão, pastor, não foi solicitado, mas eu vou lá nessa pessoa, e eu vou pedir perdão a essa pessoa, e eu vou falar que eu libero ele, a pessoa tinha feito muita coisa que ele entendeu, que prejudicou demais ele, isso aqui que ele fez foi maravilhoso, mas mais maravilhoso ainda foi o relatório que ele me deu, pastor, parecia que eu estava tirando um caminhão de entulho das minhas costas, eu estava carregando essa pessoa para todo lugar que eu ia, eu pensava nela, então graça é isso aí, perdoar quando o perdão não é solicitado, e esse aqui é para a gente fechar, queria que você ficasse de pé, a gente vai cantar um louvor aqui, eu quero orar para encerrar o culto dessa noite, espero que você tenha entendido o que é viver pela graça, diga assim comigo, agora sim, eu entendo o que é viver pela graça. Não é tão fácil assim, né, irmãos? Não é tão fácil assim. Eu sinto muito ter quebrado alguns biscoitos aqui essa noite, de mentalidade. Tá, mas eu pensei que viver pela graça era tranquilinho. Ele já fez tudo por mim, eu estou salvo, estou tranquilo. Não, o nível de viver pela graça é maior. E eu botei ali, ó, a graça foi a obra de Cristo na cruz por nós. E os que creem promovem mudança através da graça. Promovem mudança através da graça. Ou então o grande eu sou veio habitar entre nós para nos ensinar a viver a cultura do céu na terra. Vou falar de novo. O grande eu sou
Ele veio habitar entre nós. A graça e a verdade tomou forma de homem para nos ensinar que é possível viver o céu na terra. Quero orar por você. Feche seus olhos. Eu sei que não é uma palavra que a gente escuta e às vezes a gente fala assim: poxa, isso aí eu faço com tranquilidade, isso aí eu respondo a Deus facilmente. Não é, não é. Por isso que Deus usa a gente para vir falar, porque a gente tem que ser lembrado. Eu estou sendo lembrado aqui essa noite, porque quando acontecer as coisas da minha vida, peraí, eu fui avisado que viver pela graça é um outro estilo de vida. Eu fui avisado que viver pela graça não é pagar o mal com o mal. Eu fui avisado que viver pela graça eu vou amar independente se essa pessoa vai fazer o bem para mim depois ou não. Eu fui avisado que se essa pessoa está me perseguindo, eu não vou desejar o mal para ela, vou prejudicá-la lá na frente. Eu vou orar por ela e vou abençoar ela. Eu fui avisado. Eu não sou mais um ignorante. A palavra chegou e me libertou. Então, Pai, em nome de Jesus, eu quero aqui entregar, Pai, essa palavra para os meus irmãos, compartilhar, como foi feito aqui essa noite. E eu te peço, Pai, que a revelação que o Espírito Santo dá a cada um de nós, ela aconteça de forma clara. Talvez pessoas escutaram coisas aqui que dentro até pensaram assim: ah, isso é difícil demais para mim, não vai dar para, isso aí não dá para mim não. Mas Senhor, que na hora que essas pessoas estiverem passando por uma situação que vão exigir que elas tomem um posicionamento espiritual, eu quero te pedir agora, em nome de Jesus, lembra essa pessoa. Senhor, que essa noite, essas palavras que foram faladas aqui, possa ecoar dentro do coração de cada irmão, de cada irmã, dos irmãos que nos assistem pela internet. Pai, isso aqui é reino de Deus, Pai. O Senhor morreu numa cruz para estabelecer esse reino aqui, Pai. É o reino de Deus, Pai. É um reino de amor, é um reino de harmonia. É um reino que eu desejo o bem para o meu irmão, ou o bem para uma pessoa lá de fora, mesmo que ele não deseje para mim. O que ele faz não vai ser um estímulo para que eu ande errado, de jeito nenhum. Eu vou andar contigo até o final, Pai, e eu vou aceitar todos os ajustes que o Senhor quer fazer na minha vida. Se você quiser, coloca a mão no seu coração, eu vou profetizar sobre a tua vida agora. Pai, que o teu Espírito comunique aquilo que eu não falei aqui, para que esses irmãos que me escutaram, eles possam desenvolver esse relacionamento profundo, íntimo contigo, que essas coisas não vão ser pesadas, não vai ser um fardo, porque o Espírito Santo vai estar conduzindo o tempo todo. E quando elas vencerem essas etapas, elas vão glorificar o teu nome, elas vão dar testemunho: eu consegui, para a glória de Deus. Isso é bom demais, porque a cruz, ela está vazia, Pai. O Senhor foi para sentar à destra do Pai, e nós estamos sentados contigo, como diz Efésios capítulo 2, nas regiões celestiais, Pai. E nós podemos e devemos exercer, Senhor, esse potencial que existe dentro de cada um de nós. Vamos louvar em nome de Jesus, eu te peço isso essa noite. Amém. Vamos cantar, gente.